Caraca, o voo chegou tão rápido hoje. Meu Deus, tava dormindo tão bem, cara. De repente, pum. Acorda, chegamos. Beleza. Agora estou ou Campinas, São Paulo, não sei, um lugar. O outro voo vai demorar para chegar para Curitiba, tá? Então, é isso aí. Vamos lá. Então, passar o tempo. Cada vez que eu fazia uma história, ela fala. Tô aqui com dois lugares vazios, tá, meu amor? Esse aqui para nosso filho e esse aqui para você sentar, tá bom? Só vem. Olha que coisa linda. Meu Deus. Faz um pedido rápido. Cara, fala a verdade. Tranquei esse negócio, agora eu não consigo mais abrir. E não faço nem ideia qual a senha, cara. Porque nunca coloquei a senha. De repente tranquei e pronto, cara. E agora, fazer o quê? Saco, depois de tantas tentações, consegui abrir a mochila. Graças a Deus. Obrigado, tá, pela ajuda. Valeu, galera. Bom dia. Tenho um domingo abençoado. Boa noite, todo mundo.